Boa noite, pessoal. Boa noite para todos vocês que estão aí com a gente. Seja muito mais bem-vindo, né? A mais uma live aqui do nosso YouTube, no canal do YouTube aqui, com todos vocês. E me falam se vocês estão vendo bem e ouvindo bem também aí. Imagem e áudio, se está ok, manda hashtag som ok, hashtag imagem ok, tá bom? Para que a gente possa saber. Ok? Sejam todos muito bem-vindos. Estou muito feliz de estar aqui mais uma vez com vocês para mais uma live aqui, mais uma aula. Muito bem. Grato pelo carinho de cada um também, pela participação sempre aí. Pessoal sempre muito dedicado com a gente. Então, vamos lá, pessoal. Nossos preparativos aqui para a gente poder iniciar a nossa aula. E aguardando os feedback aí para ver se está tudo bem a transmissão, o áudio. Se a imagem está legal, vamos ver aqui se vai dar tudo certo aqui na nossa transmissão, porque ao vivo sempre tem alguns probleminhas, mas vamos lá. É isso aí, né? Boa noite a todos vocês, seja bem-vindo aqui na nossa live no YouTube, né? Que alegria ver vocês já chegando aqui com a gente, né? Bora lá para mais uma pintura, né? Mais uma aula ao vivo aqui na companhia, né? De vocês maravilhosos aí, né? Tá aqui com a gente já, Nair, que já chegou com a gente, Laurivânia, vai meu beijo aí, o Edivaldo, tá, os nossos alunos da mentoria, né, do curso da mentoria, nossos alunos do curso online, né, é a Laurivânia aí, né, da mentoria, o Edivaldo aí do curso online, Marta Tosta também, nossa aluna aí, né, um abraço, Marta, Nailma, seja bem-vinda, Edivaldo Souza, muito boa tarde, abraço pra você também. Edivaldo, Edivaldo. É, nossa, que é nossa aluna, né? Seja bem-vindo. Luciana Rosa também, nossa aluna aí, né? Seja bem-vinda. Vamos lá, né? Hashtag iniciante. Ai, tá mandando a hashtag aqui, ó. Edivaldo mandou a hashtag iniciante. Quase iniciado, verdade, Edivaldo. Tá quase. Ó, legal. Mudando de sala, né? Muito bom. Tudo bem. Marília, um beijo pra você, Marília. Seja bem-vinda. Laurivana também, nossa aluna da mentoria, né? Coloca aí, você que é aluno aí, né, da mentoria, você que é aluno do curso online, hashtag aluno aí, né. Um abraço pra vocês. Luzia, vai meu beijo pra você também, nossa aluna aí, um beijão, né. A Jane tá com a gente também. Abraço, Jane, seja bem-vinda. Colocou aqui, né, uma hashtag ok aqui. Larivana, a Jane hashtag... é do mentoria. Isso, a Larivana colocou a hashtag mentoria também aqui, muito bom, né. Então tá aí, joinha, não esquecer da gente, não esquecer, gente. Ah, tá, Nair tá pedindo aqui os likes já, né? Obrigada, você que deixou o seu like aí já, né? Obrigada, Nair, aí também, pelo carinho pedindo os likes aí, né? A gente aí. Você que tá compartilhando, muito obrigado. Você que não compartilhou, compartilha a live, né? A gente agradece. Vocês nos apoiam, assim, né? Com seus likes e seus compartilhamentos. Maria Helena, vai meu abraço pra você também, uma boa noite pra vocês todos aí do Rio de Janeiro, né, um abraço aí pra ela, sempre com a gente também. Beijos pro Miguelzinho, Maria Helena Gonzaga, entregue, Maria Helena, obrigado pelo carinho com o Miguel, né, sempre aí. Selma tá com a gente aqui, né, quero desejar uma excelente aula pra você e todos os alunos, uma ótima noite a todos. Selma, um beijo pra você, tá, um abraço aí pro Dilon, família maravilhosa aí, né, minha vizinha linda aqui, né. Muito bem, ela tá com a gente, muito bom. A Luzia acabou de dar o joinha, obrigado, tá, Luzia, aí pelo seu like aí, tá? Obrigado a todos vocês que estão deixando seu like aí, seu joinha pra nos apoiar aí. Muito bem, pessoal, grato pelo carinho de todos vocês, sempre aí, né? Vamos lá, preparando aqui, som externo aí, Miguelzinho também na área, na parada, sempre Miguel. Vocês já ouviram um chorinho aí, é o nosso Miguel. Nosso querido Miguel. Tá dando um show na Isabelle aí, né? Sou artista, menino. Vamos lá, pessoal. Tudo bem, Lígia? Tudo certo? Áudio, imagem, tudo ok? Tudo ok, professor. Tá beleza, vou ver só o... Deixa eu ver só o retorno aqui. Tudo bem, pessoal. Tô com uma tela aqui de 60 por 80, tá? Uma tela 60 por 80. E vamos trabalhar algumas montanhas aqui nessa, uma paisagem, um cenário de paisagem bem, trabalhar algumas montanhas, então quero trabalhar com vocês esse cenário aqui, tá, vamos, preparativo aqui.
Lídia. Bora lá então, vamos agora já iniciar aqui nossa aula. Compartilhe com mais pessoas aí, já deixa o seu like aí também, né? Já nos ajuda muito também. Bom? Vamos lá, pessoal. Bom, a cena hoje, pessoal, eu vou trabalhar aqui algumas montanhas. Então, percebe que eu tenho uma tela grande, tá? É uma tela bem grande. Já estou com ela queimada, já fiz a queimadura aqui na nossa tela. Já está bem preparado. Já fiz a queimadura antes da aula. E só vou transmitir agora a parte do risco aqui, para a gente poder trabalhar a nossa cena, tá? O nosso cenário aqui, que será montanhas, tá? Vamos trabalhar algumas montanhas aqui. E eu vou estar fazendo um cenário com uma casinha aqui embaixo também. Vamos trabalhar aqui uma cena. Eu vou estar colocando talvez água, de repente aqui embaixo. Vamos estar colocando aqui uma cena com um pouquinho de água aqui. Eu gosto sempre de colocar alguma água na cena. Sempre fica mais agradável. Então, eu vou estar colocando nesse cenário também, tá bom? Vou estar aqui organizando essa cena, tá bom? Vamos juntos aqui então fazer a nossa composição do nosso trabalho. Bora lá. Bom, as montanhas vão ficar bem altas aqui, na verdade. Eu vou tentar colocá-las bem altas aqui. Olá, Aldenita também, hashtag mentoria, né? Essa aluna aí tá com a gente. Boa noite, seja bem-vinda. Margarida também, né? Lidy João, boa noite a todos. Boa noite, Margarida, seja bem-vinda. A Cleusa Leme também, boa noite, Cleusa, seja bem-vinda à live aí, né? Cláudia Reguim, muito obrigada pelo carinho também, seja bem-vinda. Então tá aí, né? Queria estar com vocês todos aqui com a gente. Cláudia, quem mais, Lígia? A Cleusa, a Cláudia, Cleusa. A Aldenita, Margarida. Muito bem, galera. Vamos de montanhas hoje, muito bom, né? Muito bem, pessoal, vamos lá. Vamos às nossas montanhas aqui. Montar o nosso cenário. Muito bem, aqui eu vou fazer uma veladura no final desse trabalho, tá? Não é hoje, é claro, mas na próxima aula eu vou estar fazendo uma veladura com nuvens, tá? Você vai ver o que que é isso, professor, o que que é veladura com nuvens, como assim? Vamos trabalhar nuvens sobre essa montanha, tá? A Águida também tá com a gente aqui, né? Águida, nossa aluna aí, um abraço para você. Tudo bem, pessoal? Se ouvir barulhos aí, nossa rua é muito barulhenta. Nossas companheiras, amigas, motos, né? Nessas horas se abriu-se os portais das motos. Agora esse horário, eles entram com tudo. É isso aí, né, professor? Vamos lá, né? A Águida, nossa aluna, também vai me ouvir. A Marcelena dando boa noite aqui, é a primeira vez que está na live, né? Seja bem-vinda, tá, Márcia? Que alegria ter você conosco aí, né? Fica à vontade, tá bom? Lembrando que a nossa live é uma live interativa, você pode fazer perguntas, algumas dúvidas, tá? Durante a aula que eu faço aqui com o professor. E que não seja a primeira de muitas que você vem estar com a gente aqui. Tá convidada aí, todos sábados estamos aqui, tá bom? Vamos lá, Tânia Cantinho também tá com a gente. Começou a pintar as araras, professor, na sua live lá do Facebook, né? Tânia? Isso, muito bom. É Facebook muito aqui, bem. As araras, Facebook, Facebook, né? Isso. É, tá lá ainda, né? Qual a medida da tela? A Tânia está perguntando. Pessoal, essa tela aqui é a tela de 60 por 80, tá? 60 por 80, uma, daí tá, Tânia. Uma telinha até grande, tá? Eu vou até colocar aqui o tamanho da tela aqui já, né? 60 por 80, é isso, né? Exatamente, Lídia. Também. Oi, Elisa, um beijo pra você, minha amiga linda, que saudade de você, Elisa. Que
bom ter você com a gente aqui, né? Maravilhoso. A Rita também, nossa aluna aí. Boa noite, Rita. Seja bem-vinda. Olá, Miguelzinho lindinho. Anaíra aqui, acho que ela escutou o Miguelzinho dando seus berros aqui, né? Chamando. Quem, Lídia? Mãe, Anaíra. Muito bem, Nair. Peço perdão, pessoal. Vocês estavam na nossa live ontem lá no Facebook. Acabou que a nossa live não conseguimos fazer. Questão da internet que estava muito, muito ruim. Né? Mas hoje aqui o técnico veio aqui. Estamos aqui. Até agora está tudo bem, graças a Deus. Né? Espero que continue bem aqui, né? Isso. Espero que dê tudo certo. Já deu, professor. Pensamento positivo. Vamos lá. José Carlos também já está com a gente, né? Porque eu tô sem o meu aparelho aqui, vocês vão conseguir ver a mensagem dele aqui, mas ele tá sempre nas lives do YouTube, né? José Carlos, meu abraço para você, tá? José Carlos Borsato, nossa aluna online aí, tá sempre aqui presente, creio que já tá com a gente. Vai, meu bem, meu abraço para você aí, tá, José Carlos? José Carlos, grande abraço ao José Carlos. Vou colocar uma casinha aqui do lado. Perfeito. Muito bem. O senhor gosta de criar e montar, né? Sei, pessoal, vamos lá. A gente tem uma imagem mais ou menos como uma referência, tá? E a gente vai montando algumas coisas aqui de acordo com o que a gente vai vendo aqui. Nosso cenário, né? Marta, obrigada pelo seu carinho, tá? E ela colocou sem problema, o vídeo acontece, né? Nossa live lá ontem, né? Obrigada pelo carinho, tá, Marta? Felizmente acontece essas coisas, né? É, a gente tá com um problema de rede, então a gente tá tentando ajustar. Vamos lá. Reginaldo, seja bem-vindo, um abraço pra você. Eu tô mandando uns abraços aqui enquanto o professor risca, tá? Assim que ele começar a pintura, eu vou me calar pra deixar ele explicar na aula. Luzia, adoro montanhas com casinha. Muito bom, Luzia, né? Você vai gostar da live, então, da aula. O professor hoje está inspirado para pintar montanha, pessoal. Lídia, hoje eu quero pintar montanha. Eu falei, bora lá, professor. Vamos pintar montanha. O artista tem que pintar aquilo que ele está com vontade naquele dia, né? É, vamos lá. Tudo bem, Lídia? Bora lá. Olha, vai ter chaminézinha nessa, professor? Vai, vai sim. Aê, chaminézinha. Vou até, né, colocar. Que gosta de chaminé. Pra ninguém reclamar, né, Lídia? Quem gosta de chaminé aqui? Eu não sei se está na live aqui, mas tem uma aluna da live aqui que sempre gosta de chaminés, né? Então tem uma galerinha que gosta, né, professor? Tem uma turma aí, né? Reginaldo, Lídia, o que houve com a live de ontem? Ô, Reginaldo, ontem a nossa internet estava muito ruim a conexão, né? Nós iniciamos a live, na verdade, e aí ficou pausando toda hora. E não teve jeito, a gente teve que encerrar a live, né? Mas sexta-feira que vem estamos lá, dando continuidade à nossa tela lá, que só conseguimos fazer o risco, né? E começar a pintura já não deu mais. Então foi esse o problema que aconteceu. É, caiu, a gente ficou pausando, e a gente tivemos que encerrar. Isso. Não teve jeito. Aí depois eu fui com o técnico trabalhar, ver com ele. Fiquei uma hora depois com o técnico para ajustar e ver. E vamos lá, vamos ver se resolve. Parece que tá tudo ok, graças. Vamos ver se ela estabiliza hoje, eu não sei. Não, já tá bem. Né? Vamos lá. Ao vivo é assim. Às vezes tá bom, às vezes não. Vamos lá, né? A Marília colocou, vai ficar show. A Elisa, oba, paisagem, tudo que mais gosta. Legal, Elisa, né? E a Joana, dando boa noite, já chegou aqui. Boa noite, Joana. Boa noite, Joana. Tudo bom, Lili? Seja bem-vinda aí, né? Pessoal, compartilha a live com os amigos aí, tá? Traz eles pra cá, vamos assistir juntos, né?
Chame a galera, né, Lídia? Chame os amigos. Já fiz meus compartilhamentos, né? Creio que muitos aí também já fizeram seus compartilhamentos. Grata aí pelo carinho de vocês em compartilhar. E deixar o seu like, né? Chame os amigos, senta no sofá com a pipoca, liga lá no YouTube, lá na sua televisão de... plasma gigante. Como é que é, Lídia? É? Joga na televisão, porque tem como você jogar live na televisão, né? Com certeza tem. E já vamos para nossa série de pintura. Tem, né, professor? Na televisão que tá, né? Eu ainda não conquistei a minha, mas logo, logo. Calma, calma. Vamos ver a portinha aqui da nossa casa. Vamos entrar com uma cerquinha aqui. Tudo bem. Vamos terminando aqui nosso isco no carvãozinho vegetal. Eu não sei se eu faço essa casa madeira ou parede, tá? Aí vocês me falam o que vocês gostam. Vou deixar uma participação do pessoal aí, gente. Vocês me falam o que vocês gostam aí. O que, professor? A casa de madeira ou casa de parede descascada? Legal. Geralmente a casinha no campo, né? Mais rústica, né? Mas vamos ver. Vamos ver, vamos ver. Vamos ver o que o pessoal decide aí. A Elisa já quer que coloque o IP do lado da casinha. Lourinho verde, né, Elisa? Luzia já compartilhou, muito bom, obrigada, Luzia. A Alzira tá com a gente, parede, ela tem uma parede descascada, né? A Cleusa também, parede descascada. Olha, que legal. Aldenita come nas montanhas de madeira. Tá dois a um aqui, né? Rose, boa noite. Seja bem-vinda à live, tá? Beijo pra você. Boa noite, Talzira. Feliz de ter você com a gente aqui, né? Já deu a opinião dela aqui com a parede descascada. Olá, pessoal. Diga aí qual a sua opinião aí, que você prefere casa de madeira na montanha ou a casa de parede descascada, né? Vamos lá. Se quiser compartilhar no chat, né? Essas montanhas estão bem altas, né, professor? Bem alto, Lídia. Perigoso, subir em cima e cair. Tânia Cantinho, parede descascada. É, galera, Maria Helena, parede de madeira. Nayuma, parede descascada. Bom, parece que a parede descascada está ganhando aqui, professor. Não, Lídia. Já está 5. 5 a 2. Bem, galera, muito bem. Bom, eu nunca pintei, eu acho, descascada ainda, né, Di? Aqui no YouTube, não, nem no Facebook, eu acho. Creio que não, professor, não. Não que eu me lembre, né? Laurivânia, parede de madeira, né? A Luzia também de madeira, a gente tá dando empate aqui quase, hein? Deixa eu ver. Parede descascada, mas parede descascada está na frente ainda, né? Reginaldo, parede descascada, Edivaldo também. Eita. O pessoal tá querendo ver a parede descascada. Que briga boa. É. Rapaz.
Tudo bem, parece que é. Ó, tem 4 votos para de madeira. Contra 1, 2, 3, 4, 5, 6 de parede descascada. Vamos lá, essa paisagem vai ficar top. Professora agora está querendo pintar a telona, pessoal. Aquela que nós estamos fazendo lá no Facebook às sextas-feiras lá. Tá gigante também, maior que essa, né, professor? É, de 1 metro, né? 1 metro, né? 70 por 1. 70 por 1. Eu vou fazer uma série de algumas telas maiores aí, tá, pessoal? Cláudia Reguinho, parede descascada, e já tá ganhando, não tem como não, hein? Acho que madeira não vai ganhar dessa vez não, professor. Eita, Lídia. Tá disparada aqui, parede descascada. Verdade, tá uma briga boa. Yes. A Marta já passou pra TV. Muito bom, Marta, né? Tá vendo telona lá, legal, né? Fica muito bom pra assistir. Imagina essa tela grandona assim na TV, fica top mesmo, bicho. A Cláudia também pediu parede descascada aqui. Bom, já falei o voto dela, né? A Alzira. Eba, agora que descobri a TV, não quero outra vida, kkk. É? A Alzira descobriu que ela pode jogar na TV, agora ela tá feliz, não quer outra vida mais. É, galera, agora você está podendo, hein? Bom, a Luzia disse que ela vai mudar o voto dela de madeira que ela tinha colocado, né, pra parede descascada, porque o professor ainda não fez e vai ser pra nós no futuro. Então tá aí, né, verdade, né, Luzia? Com certeza, né? Luzia Fonseca? Isso. Essa aluna. Então vamos mudar então aqui, tá? Vou fazer então de parede. Ela tá pensando que ela vai pintar no futuro e ela vai abrir parede agora. É aluna, né? Isso. Eu tenho um intuito com os alunos ainda, de fazer bônus, dar um bônus pra eles. Essa turma, tá? Essa turma tá sendo privilegiada, viu, pessoal? Aproveite, né? Jordano, cheguei a tempo de ver o mestre riscando a tela. Um abraço, Jordano. Seja bem-vindo à live aí, né? Aldenita, geralmente parede descascada fica melhor em casarios antigos e eu prefiro de madeira, né? E as casinhas de madeira são realmente muito top também, tá, Aldenita? Muito boa. Ah, sim, galera. Ah, parece que as paredes ganhou aí pelo jeito, Lídia, não é? Ganhou. É isso? Parede descascada ganhou. Meu Deus, que briga. O professor tá até fazendo os tijolinhos ali já. Já até esbocei ali os tijolos, galera. Vou até fazer aqui embaixo também. É, vai ter que ser tudo de tijolo aí no caso, né? No caso vai ter que ser. É, Aldenita, eu também iria contigo na de madeira, né? Ia ser de madeira, mas eu dei a ideia pra galera aí. Se eles querem, então vamos lá. Hoje eu tô bonzinho, Lídia. Hoje ele tá. O professor tá mais inspirado ainda. A Alzira disse que a live passada foi madeira. Verdade, o professor geralmente faz as casinhas sempre de madeiras, né? Geralmente, é. Poucas... Geralmente ele faz bastante madeira. Vamos variar um pouco, né? A Marcelena colocou parede de bambu. Uma ideia inteligente, tá? Interessante também, no caso, né? Podemos fazer, tá, Márcio? Em uma outra tela aí, uma parede de bambu, né, professor? Um pouquinho mais rústica aí, né? Pode também, né? Isso. Mas no caso hoje não vai poder ser porque já ganhou o voto das paredes cascadas ali, né? Então vamos anotar aqui a sua votação, sua opinião aqui, tá bom? Vou colocar aí uma outra tela. Nayuma. Ixi, a Nayuma aqui, professor, ó. Descascada, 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 pronto, ganhou. Nayuma. Já é, Nayuma, já foi, ganhou, realmente. Você já até riscou, agora acabou a votação. Encerradas. Encerradas as votações, Lídia? As votações, já riscou. Eita. Já foi, como diz a Nayuma. Maria também sempre é feita de madeira, também sou a descascada. Bora lá, né?
É um empareamento aí, Nidia. Oh, é verdade, a Alzira colocou aqui, não aprendi nem madeira e quero tijolos. Ah, meu Deus. Bora aprender de madeira e de tijolos, Alzira, agora. Desafio. É verdade. Legal, pessoal. Eu tava com saudade de estar na live com vocês aqui já. A semana parece que demora tanto chegar logo sábado para estarmos juntinhas, né? Deni, oi, professor Elidia a todos. Deni Simões com a gente, nossa aluna da mentoria, né? Meu beijo para você, Deni. Deni, legal. Um grande abraço, Deni. Só com esse pincelzinho aí que você tá queimando aí, fazendo as sombras aí, já tá ficando obra de arte, já achou? É, ele já vai dando, marcando as áreas de sombra, fazendo um leve Wender Paint aqui. O Wender Paint, lá. Só com sombra queimada, tá, pessoal? E é bem diluída, tá, no solvente, tá bom? A gente vai marcando as áreas de sombra, é muito importante fazer aqui uma marcação para você identificar o lado da sombra, tá? Do trabalho, muito importante. As áreas que vão marcar as áreas de sombra, tá? As árvores, também temos as partes de sombras, né? Vamos trabalhar aqui. Dora Winter, ela chegou com a gente, nossa aluna aí. Dora, um beijo pra você, uma boa noite, tá? Uma boa noite aqui a todos, né? Ao professor também, aos amantes da pintura. Seja bem-vinda, tá, Dora? Tudo bem, ela chegou, Dora Winter. Nossa aluna. Manda a hashtag aí. Seja muito bem-vinda, né, Dora? Que montanhona, professor. Show de bola. Isso na TV deve estar gigante, né, professor? Deve estar, Lídia. A Dora já chegou e já compartilhou. Obrigadão, Dora, né, pelo seu carinho em forma de compartilhamentos aí, né, de like, de mensagem, né, pelo carinho de todos aí, né? Exatamente. Professor, eu acho que você vai ter que conectar e depois lá pra frente aí o carregador aí, professor. Tem que conectar aí? Eu acho que você vai precisar, porque nós fizemos uma live, né? Acho que não vai aguentar fazer outra inteira, não. Aqui, ó, se você quiser puxar aí. Bom, ainda pente aqui. Bom, vamos tentar pra nossa live não cair, né, pessoal? Pode não, né? Zenilca, boa noite pra você, Zenilca. Seja bem-vinda. Laurivana mandando uns carinhas pros coraçãozinhos aqui, né? Obrigado pelo carinho, Laurivânia. Beijo pra você, tá, Zenilca? Vamos lá, pessoal. Estou marcando as áreas de sombra aqui, tá? É somente com solvente, tá? Só o EcoSolve e o sombra queimado. Só isso. Mais nada, tá? Então, sempre que você vai fazer um trabalho, se você quer deixar um pouco mais realista e ficar também não perdido no seu trabalho, marque as áreas de sombra, tá? Faça um Wender Paint. Acho
antigos mestres do passado sempre trabalhavam dessa forma, marcando as áreas de sombra, né? Com uma camada magra, pra depois, antes do trabalho em si. As áreas de sombra que eu estou marcando, onde eu vou entrar com sombras também, né? Ivana colocou aqui que ela não sabia que podia conectar na TV, ela conseguiu e me assustei, ficou massa, obrigado pela dica, né? Legal. Maravilha da Ivana, né? Só conectando na TV, que legal. Muito bem, que bom, hein? De telona hoje aí, Ivana. Galera tá violenta agora, de agora. Só pipoquinha ali do lado e assistindo a aula. Oi, Rose, minha amiga linda, boa noite pra você, seja bem-vinda, né? Que bom que já está aqui, né, com a gente, né? Feliz com a tua presença, tá linda? Dá uma boa noite pra você também, professor. Rose, um grande abraço, que bom. Célia Regina, beijão, seja bem-vinda à live também, Célia. Bom ter você com a gente aqui, né? Célia Regina, Lidia? Sim. Um abraço a Célia. Regina. Então, camada magra, pessoal. Nada de fazer isso aqui com uma camada gorda, tá? Não trabalhe olhos nessa primeira camada. Elisa? É Elisa Maria? É Elisa. Elisa Pardo. Elisa é Pardo. Você, né, Elisa? Pode trocar seu nome, Elisa Maria. Elisa Maria. Tudo bem. Ficaria lindo também, né, Elisa? Elisa Maria, né? Mas é Elisa Pardo, né, Elisa? Atrás de um conector para mim também, isso daqui a pouco eu fico sem meu retorno aqui. A Rita colocou e a luz vem da direita. E a luz vem da direita, exatamente. Quem falou, a Rita, Lidia? Yes. Exatamente. Aprendeu na aula hoje, ó. Sobre luz e sombra, tá? Exatamente, tá? Então você vai vendo aí que nós temos a luz na direita, tá? E vamos marcando as áreas esquerdas com as sombras próprias. A Elisa disse que pode ser Elisa Maria, professor. Pode ser? Pode ser. Muito bem. Não tem jeito, né, Elisa? Já consagrou Elisa Maria, né? Então tá bom, tá consagrado. Bem, isso aqui é muito bom também para que você vai olhando e vai vendo que você pode mudar alguma coisa ou não. É bacana, isso aqui você acaba com uma percepção melhor do trabalho, nas áreas de sombra, nas áreas de luz. Muito bem, acho que é isso aqui, pessoal. Muito bem. Bem dissolvido, tá? Camada bem magra mesmo.
Bom, aqui eu acho que vou fazer exatamente uma água aqui, pessoal. Eu acho que eu vou estar fazendo uma água aqui, exatamente. Vou fazer o reflexo nessa parte aqui de baixo. Vou tentar enquadrar para vocês melhor aqui, tá? Vai mexer um pouquinho a tela. Mas só para que vocês vejam aqui embaixo, tá? Essa parte de baixo aqui eu vou estar trabalhando... basicamente uma água aqui, ó. Vamos lá. Então, se tem água ali, eu vou trabalhar reflexo aqui também. Então, vou ter água ali em cima, aqui embaixo também. E depois vou ter reflexo também nessa paredinha aqui, tá? Depois eu vou estar colocando ela aqui. Os reflexos da porta também aqui, as janelas. Deixa eu ver se o pessoal tá vendo aqui embaixo. Essa parte de baixo aqui, tá? Vou trabalhar um pouco, movimentando um pouco a nossa imagem, nossa câmera. Então, deixa eu ver se eu consigo abaixar um pouquinho aqui, tá? Para vocês, vai mexer um pouco aqui, tá? Só um pouquinho aqui. Tudo bem, vamos lá. Tentar ajustar aqui melhor. Para que vocês vejam aqui, né? Tudo bem? Bem, pessoal. Estamos quase lá. Parte de sombra aqui da nossa chaminé. A Marta disse que na TV sua mão parece um motorzinho, professor. Por isso não consigo acompanhar as pinceladas. Eu tô acelerando esse processo do underpaint, tá? Porque senão a gente... Aqui é só sombreamento, tá? Então você vai colocando a parte de sombra e as partes de iluminação, tá bom? Reginaldo, que não troca essa live, uma live dessa, por novela, professora. Reginaldo? Isso. Grande Reginaldo. Tudo bem, que legal. Denise, que já está linda, imagina depois de pintada. Maria Helena, verdade, nem precisa pintar, já está linda. Só está gostando, só da... Legal, pessoal. Já estou dando uma prévia aqui. Do Wonder Paint, é isso? Dando uma prévia desse Wonder Paint aqui. O senhor fala até inglês, sempre, né? Uau, mano.
Bora lá, Lídia, bora lá, bora lá. Vamos lá para a parte do céu. Essa noite tá agitada. Vou tentar erguer a câmera aqui, pessoal. Vou começar pela parte do céu, tá bom? É o seguinte, pessoal. Aqui nós teremos um céu, depois eu vou estar colocando nuvens que vai estar ultrapassando essas montanhas aqui. Então elas não serão simplesmente umas montanhas, a gente vai ter nuvens sobre ela e eu vou ter que trabalhar veladuras aqui, tá? E essas veladuras eu vou mostrar para vocês como é feito depois esse processo de camadas. Então vamos trabalhar um pouco de camadas nesse trabalho, tá? Então vamos lá, trabalho mais passo a passo, ok? Claro, professor. A Elisa pergunta se vai ter fumaça nesse chaminé. Vai ter fumaça, professor? Vamos fumaçar tudo aqui. Vamos ligar esse fogão a lenha, Elisa. Vamos lá, ligar esse fogão. Pegar fogo esse chaminé aí. Bernadette, boa noite. Lindíssima suas pinturas. Boa noite, Bernadette. Obrigada pelo carinho aí, tá? Seja bem-vinda. Muito bem, pessoal. Que legal. Bom, então vamos lá. Vamos usar a nossa paleta. Tá, eu já tenho a nossa paleta que ficou montada de ontem, na verdade, né? Já tá no jeito aqui. Vamos lá. Paleta de cores aqui, pessoal. Então vamos lá. Aqui nós temos então nossa sombra queimada. Nós temos o azul ultramar. Nós temos. Tá faltando um azul aqui, Lídia. Fita lucianina. Ele tá lá fora. É um tubinho novo, mas o fita lucianina tá lá na área lá fora. Deixa eu lá pegar. O pessoal tá pintando lá fora hoje, né? Isso, nós deixamos lá hoje. E vamos lá, deixa eu tentar. Pera aí, só um minutinho, pessoal. Deixa eu tentar dar um foco aqui na paleta, né? Deixa eu ver se eu consigo focar aqui, ó. Ó, então nós temos aqui o sombra queimada. Então quem já tá aí com a gente, que já é veterano, né? Quem é veterano já está mais tempo de live com a gente, já sabe as cores que nós usamos. Sombra queimada, o azul ultramar, o nosso vermelho, que é o laca de garança claro. Faltou o azul fitolucenina ali, já vai pegar ali para mim, tá? O amarelo ocre, que é o nosso amarelo que nós usamos também. Também aqui o nosso amarelo de cádmio claro e o branco de titânio, tá bom? Então são essas tonalidades que nós vamos estar utilizando aqui no nosso trabalho, então nossa paleta reduzida, tá bom? Então essas são as cores, nossas cores aqui, nossa paleta de tons, tá? Vou até afastar um pouquinho esse azul pra cá, ó. Tá pra cá, Lídia? Tá aqui. Muito bem, Lídia. Tem uma água ali embaixo que eu deixei cair, que nessa tem limpeza, né? O nosso fítalo aqui, beleza? Então, bora lá, pessoal. Nossa paleta reduzida. E é isso que nós vamos trabalhar. Bom, deixa eu ver aqui, né? Adriana, boa noite, seja bem-vinda. Um abraço pra você. Adriana. A Zira disse que, professor, pra mim pode ficar assim mesmo, tá show. A Rita tá aparecendo gelo nas montanhas. Aí, como é que é a Rita, né? Isabel, boa noite, Lídia, professor. Boa noite, Isabel. Beijo pra você, seja bem-vinda. Vou mexer a câmera aqui, tá? Ulisses dando boa noite aqui também. Boa noite, Ulisses. Adora, se já está lindo assim, imagina depois de pronto. Vamos lá, né? Bom, agora vou deixar o professor mandar ver nas pinturas. Vou me calar agora. Vou voltar com a pergunta, se você quiser, aí eu faço para o professor, tá ok? Sejam todos bem-vindos aí. Bora lá. Deixa eu subir mais um pouquinho aqui, pessoal. Vai mexer aí, tá? Vou tentar ver se nós conseguimos ajustar aqui. Vamos lá, mas se não vai puxar aqui para cá. Nossa tela é bem grande, tá? Professor, tá ok. Agora eu vou pra parte do céu, Lídia. Ah, você vai começar na parte do céu. Sim.
Tremeu tudo na live aí, né? Vamos lá, pessoal. Vou mexer aqui, tá? Puxei primeiro a tomada ali. Tomada aí no pé, cuidado. Fantástico. Tudo bem, pessoal. Vou começar pela parte superior aqui em cima, tá? Eu vou dar um zoom aqui para melhorar a visão, a imagem, tá? Vamos começar pela parte superior. O nosso medium, vou começar com o medium, duas partes solvente e uma de óleo, tá? Vou fazer um medium um pouco mais magro, não vou fazer um medium muito gordo, porque eu quero fazer uma segunda camada com veladura. Então aí eu vou trabalhar uma camada mais magra, uma primeira camada, tá bom? Tinta. Então aí nós vamos trabalhar um pouco de solvente. Bom, acho que tá dando pra ver aí, né, Lidia? Sim, então, essa posição aí dá pra ver sim. Eu vou colocar mais solvente. Eu vou colocar duas partes de solvente e uma de óleo. Adriana, a live aos sábados está começando em qual horário? A partir das 7 horas, tá? É, Adriana, se por acaso você entrar em 7 horas, tá vendo? A gente demora um pouquinho a entrar, atrasa um pouquinho, coisa de 10 minutos, 7 minutos por aí. Caso a gente não entrou ainda, pode ficar esperando que nós vamos entrar, tá ok? Aos sábados. A partir das 19 nós entramos aqui. Adriana. Abraço, Adriana, você tá aí com a gente, né? Primeira vez dela, Lidia? Não, né? Não, ela sempre tá na live. Quem tá aí há mais tempo já manda hashtag veterano, né? Que tá há mais tempo com a gente. E quem tá chegando agora, hashtag primeira vez, manda aí. Hashtag primeira vez, pra a gente possa saber, né? Se você tá aí pela primeira vez com a gente. Bom, vamos lá. Aqui eu vou fazer a mistura com duas tonalidades, tá, pessoal? Então, eu vou usar aqui. Vamos lá. Nossos azuis aqui. Fita Lucerino com azul ultramar. Um pouquinho do nosso branco aqui. Perceba que o azul ele vai ficar bastante saturado. Deixa eu tentar ver se está pegando ali em cima, né? Vou tentar dar uma focada aqui, pessoal. Deixa eu erguer um pouquinho, tá? Assim da montanha lá de cima, parece que não tá vendo. Agora vai, Lidia. Mas tava pegando, acho que você mexeu depois, eu não reparei. Calma que você vai acabar o lag aí. Muito bem. Ó, nessa parte aqui, ó, acho que agora tá pegando aqui. Vamos trabalhar o azul ultramar. Um pouquinho somente do vermelho aqui, tá muito, muito, muito pouquinho. Então nós vamos ter uma parte mais escura na parte superior. Que eu já começo a trabalhar. Com nossos azuis. Aqui eu vou dessaturando um pouquinho do branco e jogo um pouquinho de sombra queimada, tá? Muito pouquinho de sombra queimada, muito pouquinho, tá? Por que sombra queimada, João? Por quê? Porque ele vai dar uma neutralizada e vai tirar a saturação do azul, tá? E aqui nessa parte superior eu não trabalho muito com o fítalo, porque ele é um pigmento transparente e bastante saturado, mais do que o próprio azul ultramar. Então, eu uso mais aqui o azul ultramar. E vou preenchendo a parte superior, que é a parte mais escura, tá? E é claro que lembrando da perspectiva, então eu tenho que trabalhar a perspectiva aqui. Então, no céu também tem perspectiva, sim. Eu tenho um distanciamento na parte de baixo com a parte de cima, da parte inferior, que é essa aqui mais clara, e a mais escura superior, tá?
Vamos lá. Muito bem, pessoal. Então, lembrando que essa tela eu vou trabalhar um processo de camadas, tá? Não será lá prima. Será um procedimento aqui de camadas, tá bom? Então, lembrando que eu estou usando duas partes de solvente para uma de óleo. Um pouquinho do nosso branco para dessaturar. O pincel que eu estou usando é o pincel 16, até o 18 pode se usar, depende pro tamanho da tela também, né? Depois você puxa para mim e encaixa mais próximo, veja um jeito aí, me ajuda aí, tá, Lígia? Para conectar aqui. Sem derrubar nada, Lidia. Bora lá. Então, aqui, vamos lá com essas tonalidades mais escuras na parte superior, tá? Nada de muita saturação. Cuidado. Não é porque é azul que tem que ser azul puro. Vamos jogar azul puro aqui, não. No céu, nós precisamos saber trabalhar as misturas corretamente. Senão sua pintura fica muito artificial. Tudo bem. Eu tenho outro pincel aqui que eu vou experimentar, tá? Que é esse da Keramik. Que eu gosto de trabalhar ele para trabalhar os fundos, tá? Quando se trata da parte de fundo. A gente pode trabalhar um pincel de cerdas mais grosseira, tá? Vou usar mais um pouquinho do nosso azul aqui, né? Então, pincel de cerdas mais duras, tá? Você pode trabalhar para trabalhar as partes de fundo. Vamos lá. Essa parte superior, conforme eu vou descendo, eu vou fazer por partes. Vou fazer até aqui, ó. Depois eu coloco a tela no outro enquadramento ali, né? Vou com ela até aqui, tá? E agora eu vou trabalhar um pouco mais do fitalocianina com um pouco mais do branco, tá? Então nós vamos ter um azul indo para as tonalidades mais claras. E aí a gente vai trabalhar então a nossa perspectiva do nosso trabalho. As pinceladas são bem arredondadas, vai preenchendo as áreas. Agora a gente está preenchendo as áreas com os valores corretos. Perceba que o nosso azul fitalocianina é um pouco mais saturado, né? Ele tem uma vibração, porque o pigmento é transparente. E aqui eu vou colocando um pouquinho do nosso branco, um pouquinho de sombra queimada, para tirar um pouquinho dessa vibração do fítalo, né? Por enquanto eu vou colocando as áreas, para depois a gente vir trabalhando a suavização entre as passagens, tá? Bom,
Deixa eu ver aqui, né? Essa mensagem aqui atual, deixa eu ver aqui. Sim, a Alzira quer saber o tamanho da tela. Tamanho da tela. A Luzia colocou 60 por 80, é isso mesmo, professor? Exatamente. A Luzia já copiou, já colocou aqui, ó, 60 por 80. É o que eu falei, ela tava ligadinha. Obrigada, Luzia, por falar o tamanho da tela aí, tá? Tá aí, ó, a Luzia até compartilhou aqui. Obrigada, Luzia. Tudo bem, os alunos estão antenados, Lídia. Verdade, né? Luiz Alberto, obrigado, Luzia. Ah, que legal, né? Você tá agradecendo aqui, né? Muito bom. Ana Celestino, boa noite pra você, minha linda, né? Nossa aluna também, seja bem-vinda à live. Inês Marizete também, boa noite, Inês. Seja bem-vinda. Só não pode cair a tela. Verdade, Lídia. Dá uma apertadinha, professor, lá em cima, senão... Bem, vamos lá. Bora lá, prosseguindo aqui, pessoal. Vamos lá, conforme eu vou descendo, eu vou dessaturando o nosso azul, deixando mais claro aqui embaixo. Vou colocando um pouquinho do ultramar junto com o fítalo, tá? Vamos pegar o branco aqui ainda. Perceba as pinceladas que eu vou cruzando elas, porque isso eu consigo ter mais eficácia no preenchimento, tá? Sempre mantendo as linhas de marcação corretamente onde a gente colocou, tá? Procurar não apagar, não tirar fora do enquadramento, tá bom? Não vai, Lídia? Aqui não dá certo. Desligou já. Coloca o cabo USB aqui, ó, no computador. Também carrega. Tinha falado antes, né, professor? Muito bem, Lídia, vamos lá. Vamos lá. Percebi que agora eu vou com muito cuidado aqui, muita atenção, tá bom? Deixando um pouquinho mais claro aqui. Tudo bem. Então, tem uma mistura entre as duas partes, ó. Um pouquinho de sombra queimada. E vamos com o branco. Aumentando o nosso valor aqui. Procure não trabalhar com muito medium, né? Para não ficar muito diluído isso aqui, tá? Claro que a primeira camada, a gente vai trabalhar uma camada mais magra, diluindo um pouco. Depois a gente vem para uma segunda camada, detalhando. Tá? Depois disso daqui pronto, essa primeira camada, ó, eu vou trabalhar algumas pinceladas horizontais para fazer algumas passagens, tá? Ó. Algumas pinceladas horizontais, outras verticais. Também, né? E vou fazendo uma suavização da área, procurando deixar as passagens sem marcações, tá? Você que baixou a câmera aí, professor? Não tá pegando a pontinha de cima da montanha? Pontinha aqui? É. Não, é a tela aí, Lídia. Ah, deixa eu ver. Ah, é
Verdade. A Alzira colocou aqui, professor, essa claridade da parte inferior, que é a perspectiva? Alzira, exatamente. Então você percebe que no céu a gente tem a parte de cima mais escura e a parte de baixo ela vai clareando, clareando, tá? E isso vai dando distância, tá? No nosso céu, exatamente. A Rita tá dando boa noite aqui, né? Rita, um abraço para você, uma boa noite, né? Seja bem-vinda. Ela tá falando boa noite, Lídia, a todos, professor, né? Vai ser uma linda obra com essas lindas montanhas. Obrigada, professor. Né, cara, Rita, né? Ok, Rita. Tudo bem, Rita. Ó, tô pegando o pincel Cerdas Macia. Um abraço, Rita. Obrigado, tá? Que bom. É um aluno da mentoria. Sim. Eu já mandei abraço pra Rita aqui hoje. Deixa eu ver. Ou não? Sim, sim. A Rita já... É a Rita Escaramal que tá com a gente aqui, ó. Que é a nossa aluna da mentoria. Essa aqui é a Rita Marco. É outra Rita. Tem duas Ritas na live hoje. Muito bem. Que legal. Essa live está recheada, Lídia. Que legal. Bom, seja bem-vinda, tá, Rita? Beijão pra você. Muito bem. Fazendo a suavização dessa parte aqui, tá, pessoal? Vou pincelando pinceladas horizontais, verticais. Vou fazendo verticalmente também, ó, pincelando, tá bom, ó? E vou fazendo a junção entre as áreas, tá? Horizontais novamente. Muito bem. A Alzira disse que uma vez ela mostrou uma tela, professor. Tipo, com uma pessoa, né? Com uma pessoa, isso. Ela disse que não tinha perspectiva. Descobri hoje, professor. Obrigada. Alzira, Lídia? Isso. Muito bem. Então, a gente tem perspectiva atmosférica, tá? A gente tem perspectiva do ambiente onde você vai ver distância entre as montanhas também, é, e entre os planos mais que estão à frente. Então, os últimos planos, os terceiros planos aí, os últimos planos são os que estão mais longe. Então, você precisa da perspectiva aí. O céu também tem o plano mais próximo e o plano mais longe. Então, quanto mais longe, mais dessaturando, mais claro, vai se desfazendo. Então, é necessário saber dar perspectiva no seu trabalho, senão você vai ter problemas. Não vai ficar aquela pintura com plano separado. Vai ter o aspecto chapado, né? O aspecto chapado é aquela pintura que não tem sombra, luz definido e nem perspectiva separando os planos. Aí você faz uma junção de todas as áreas. Isso fica colado. Então é necessário trabalhar planos, perspectiva corretamente na sua pintura. Mesmo que na foto ou numa imagem você não veja, é necessário na pintura você... É, codificar isso para a linguagem pictórica, tá? Porque às vezes na imagem você não percebe, talvez ao real, ao olho vivo você às vezes percebe, num cenário de paisagem, onde você vai passear, ver algumas lindas montanhas, você vai perceber que ao longe você vai vendo que ela vai se distanciando com, que a tonalidade vai se perdendo, vai ficando mais clara, mais dessaturada, né? E o céu também, quando você olha para cima, você vê o céu mais azul. Quando você olha para o horizonte, você percebe que ele está mais clarinho, mais esbranquiçadinho. Isso é porque ele vai dando distância, isso vai dar perspectiva. Então, é muito importante na hora da pintura saber disso. Porque mesmo que na pintura você não perceba, às vezes, na foto que você está trabalhando, às vezes, então, às vezes, você precisa, então, na pintura, lembrar que existe, né? E procurar colocar, passar isso na pintura para ter
resultados melhores no seu trabalho, né? Eu vou mudar aqui o lugar, do lado direito agora. Sim, professor. Puxa o fio para mim. Ixi, professor, não puxa muito não, porque não vai conseguir alcançar muito longe. Carregador. Você puxa a mesinha um pouquinho para mim, para cá, tá? Vai dando uma olhada aí, por favor. Vamos só para esse lado aqui agora, ó. Acho que já deu, já deu. Bom, deixa eu mandar um abraço aqui para... Bom, tá aqui aparecendo Dovo aqui, mas eu sei que eu não consegui lembrar o seu nome. Não sei se é Águeda, mas eu acho que não é Águeda, né? Então, um abraço aqui para você, um beijão, tá? Feliz de você estar na live com a gente, né? Um abraço cheio de carinho aí para você. Não tá aí. Tá Dovo aqui, mas eu sei que não é Dovo aqui, né? Eu não consigo lembrar o nome. Pra mim é Águeda, não sei. Vamos lá, pessoal. É. Coloca aí quem é, às vezes a gente... É, sempre aparece o nome, ela fala, sou eu, mas eu não tô conseguindo lembrar aqui. É, às vezes tem uns codinomes aí. Ó, pessoal, aqui eu tô trabalhando então os dois azul. Um pouquinho de sombra queimada para tirar a saturação do azul. Lembrando das partes superior mais escura. Ana Maria GB, um beijo para você. Seja bem-vinda à live também, nossa aluna aí, né? Ana Maria GB... Está o retorno aí, Lidia? Vê se não está muito... Depois põe o fone, vê se não está muito alto ali, tá? Dá uma olhada se está legal o ambiente aí. Desculpa aí, pessoal, pelo barulho. Espero que vocês não tenham assustado aí, né? Só que vou colocando sombra mais na parte superior aqui, ó. Perdão, tom mais escuro e vou descendo aqui embaixo. Mas eu trabalho essa faixinha primeiro aqui mais escura, tá? Nelly Simões, a tela está muito alta. Pessoal, eu estou na ponta da tela, tá? Eu termino aqui, ó. Pessoal, vamos dar o like, 44 assistindo e 38 likes, né? Aí, né, o Ulisses aí. Obrigado, Ulisses, pelo carinho aí, né? Deixa eu tentar ouvir o retorno aqui, pessoal. Isso tá bom, né, pessoal? Ulisses, boa noite, meu Ulisses, amigo. Muito bem. Ó, aqui termina a tela, tá, pessoal? Bem aqui, tá, ó. Então, vamos descendo aqui, ó, agora. A tela tá um pouco alta porque ela é bem grande, tá, Deni? É uma tela grande, tá? Deixa eu tentar enquadrar certinho melhor pra vocês verem, né? A Rita disse que tá ótimo, né? Não sei se é o som aí, o áudio, né? É, o áudio tá bom, professor. Depende da pessoa, acho que consegue regular lá também a altura que ela quer ouvir, né? Ou baixo mais alto, no caso. Tá bom. Adriana Palma diz que adora paisagem com montanhas. Professora, quer saber se vai ter neve. Adriana, vai ter vegetação. E essa aqui vai deixar um pouco mais acinzentada. Não é neves ainda, mas vamos ter... É só neve e neblina, né? Vai ter neblina. Tipo uma neblina, nuvens entrando nela, por cima dela, tá? Vão ter nuvens entrando por cima. Tá?
Teremos nuvens, Lídia. Teremos nuvens. Que bom, né, professor? Veja a hora de ver essas nuvens descendo aí. Esse é o pincel que dá cor do céu hoje, professor. Tudo bem, pessoal. Ó, aqui eu vou colocando então um pouco do fitalocianina agora. Então eu vou colocando um pouco mais do fitalocianina, tá? Lembrando do branco, um pouquinho de sombra queimada. A tela é muito grande aqui, daqui a pouco eu vou mudar a posição para que você veja. Deixa eu tentar aqui ver se eu consigo, tá? Trabalhar essa posição aqui, Lídia. Deixando mais próximo aqui, ó. Vamos lá. Trabalhar aqui o enquadramento. Nós temos uma tela grande aqui. E o nosso sistema de câmeras aqui ainda está um pouco a desejar aqui, né? E eu vou precisar puxar isso aqui, ó. Roscando aqui, ó. Para que não puxe aqui para baixo, ó. É, mas você não pode pular para frente, não, porque não dá mais, tá? Vou puxar o da internet. Né? Vamos lá. Vou trabalhar essa parte aqui, tá, pessoal? Aqui eu vou ter montanhas, eu vou ter nuvens aqui também. Só que aqui eu estou trabalhando uma camada ainda como base, só colocando aqui, porque depois eu vou colocar nuvens aqui que vão sobrepor a montanha. E você vai entender isso. Claro que não exatamente nessa aula, mas eu vou estar trazendo todo o processo aqui dessa pintura para vocês, tá? Sim, vamos trabalhar veladuras aqui. Pessoal, tem muitas dúvidas sobre veladuras, né? Isso. Fizemos uma aqui na roça, né, professor? É, isso. Traz uma mais completa, né? Também. E em outros tipos também, como paisagem, né? Aham. Neuza Celeste Santos, boa noite. Um abraço pra você, Neuza. E uau, que lindo, né? Obrigado pelo carinho aí. Neuza, daqui a pouco eu abro a imagem para que vocês vejam aí, pessoal que está chegando aí também, né? Isso. Bom, vamos descendo com a perspectiva aqui, tá? Deixando mais claro. Pessoal, obrigado pelo like de vocês aí, tá? O pessoal está chegando, deixando seu like aí. Muito obrigado pelo carinho de vocês aí que tá, né? Todo carinho aí, apertando joinhas para nós aí, né? Muito bem, Lídia. Aqui eu vou trabalhar, pessoal, um pouquinho do violeta, ó. Um pouquinho do violeta. E esse violeta, eu vou jogar um pouquinho do ocre, que é só complementar, tá bom? E vou jogar um pouquinho do branco. E vou começar a jogar aqui um pouquinho, ó, nessa parte de baixo. Onde eu vou entrar com as nuvens. Eu já vou fazer uma prévia aqui, deixando um pouquinho mais clarinho aqui, tá? Já preparando esse lado aqui. Aqui eu vou fazer uma suavização, tá? Lembrando aquela pincelada horizontal. Thank you.
também vertical. E perdão pelo barulho, tá, pessoal? Nossa rua é muito barulhenta. Lembrando que a galera aí faz barulho, hein, Lídia? Demais, né, professora? Essas amigas motos. Ó, pincelando verticalmente também, eu vou tirando as marcas e deixando um pouco mais suave as pinceladas, fazendo a fusão das áreas, tá? Com um pincel maior e macio. Verticalmente, depois horizontalmente, né? Tudo bem. A gente já tem o nosso céu já suavizado ali, ó, nessa área. Tudo bem. Temos nosso céu preparado. Vamos trabalhar agora um pouco a parte das montanhas, tá? Vamos lá. Deixa eu ver aqui, pessoal, só um minutinho. Eu vou tentar abaixar, Lidy, me ajuda aqui, tá? Só um minutinho, tá, pessoal? Sim. Vou tentar só abaixar um pouquinho. O pessoal que tá aí com a gente, vou tentar mostrar aqui um pouquinho, né? Então só fica meio na retaguarda aí, vamos lá. Tá mexendo aqui um pouquinho, pessoal, ó. Então, só que tá chegando agora também, já vai. Vamos ver se tá dando pra ver a imagem aqui. Ah, tá dando. Muito bem. Focar aqui. Vai dar um lagzinho aqui no retorno, mas... É. Já estabiliza. Seguinte, vou mexer aqui um pouquinho. Tá, abaixar aqui um pouquinho, pessoal. Agora tem que... Tudo bem. Deixa comigo, Lídia. Vamos lá. Tudo bem. Tentando enquadrar, porque nossa tela é muito grande. Vamos para a parte das montanhas aqui. Vamos lá, ainda vou descer um pouquinho mais aqui, Lídia. Pera aí. Quer a corda segurar? Muito bem. Vamos lá, pessoal. Um ajuste aqui. Ao vivo. Tudo acontece ao vivo. Vou dar um retoquezinho aqui onde eu atrapalhei aqui, ó. Tudo bem. Terezinha, boa noite. Seja bem-vinda aí na live conosco, né? A Neuza. Oi, Lídia. Eu sou a mesma Azuen do Facebook. Muito bom estar aqui com vocês. Oi, Azuen. Um beijo pra você, né? Que legal. Neuza Celeste é Azuen, né? Azuen. Os nomes mudam, né? Fica meio assim perdido, né? Um abraço pra você, tá? Que felicidade ter você aqui no YouTube com a gente também. É igual aqui, tá aparecendo Dovan aqui, mas eu não consigo lembrar quem é, né? Mas eu mandei meu beijo aqui pra ela também. Tudo bem, então vamos lá. Eu vou trabalhar essas partes aqui agora, tá, pessoal? Vamos começar a trabalhar essas partes das montanhas aqui primeiramente. Elas estão próximas, não estão muito longe, mas ainda tem um ar longe. Eu não posso deixar elas muito saturadas, porque senão ela vai ficar muito em cima da casa, muito em cima da vegetação, tá? Então não deve se deixar ela muito saturada, ela tem que dar uma distanciada. A gente vai trabalhar uma primeira camada e depois a gente vai trabalhar
um certo, uma veladura praticamente, uma segunda camada aí, depois algum tipo de veladura, assim, uma veladura também, nas últimas camadas, trabalhando fumaças, nuvens sobre ela, tá? Então vai ficar muito legal no final. Vamos lá, vamos fazer a parte dessas montanhas, Lídia. Bora lá, vou usar o pincelzinho, pincel número 14. E aqui eu vou trabalhar nossos tons mais verdes, tá bom? Mais verdes não, eu vou trabalhar aqui com, como elas estão ao longe, eu vou precisar do nosso preto cromático, também eu acho um pouquinho aqui. Então, não temos preto na paleta, é o nosso, simplesmente o nosso sombra queimada. Então nós vamos usar o sombra queimada aqui do lado, um pouquinho do azul, um pouquinho do nosso vermelho, e nós temos o preto cromático. Vai nos auxiliar aqui na parte da pintura. Vou trabalhar um pouquinho desse branco aqui também, que eu vou precisar usar essa mesma tonalidade do azul, do branco, tá? Um pouquinho do vermelho, com os tons de violeta, ó. Vamos, um pouquinho do preto cromático aqui também. Tá? Nas áreas de sombra, né? Assim, nas áreas de sombra dessa montanha, são as áreas mais escuras, né? São rochas ao longe, mais acinzentadas, né? Eu vou trabalhar um pouquinho do preto cromático aqui juntamente com o nosso violeta, tá bom? E vou dar pinceladas entrando com as áreas de sombra primeiramente. Muito cuidado com o meu preto. Eu vou precisar jogar um pouquinho do ocre nessa mistura, tá? O ocre vai ter que entrar em cena aqui também e vai dar uma harmonia tonal e vai regular a temperatura cromática também, não deixando muito veláceos, mas entrando para as áreas mais cinzas. Só que uns cinzas mais, um pouquinho mais quente, tá? Então eu tenho esses valores de sombra. Que eu vou marcando ao lado esquerdo, porque a luz se projeta, a luz vem, né? A nossa fonte de luz vem da direita, né? Então vamos com o violeta, dessaturamos com um pouquinho do ocre e ajustamos a tonalidade com o nosso preto cromático. E aqui eu vou marcando algumas áreas de sombra, então a montanha não tem totalmente, ela totalmente preenchida. Ela tem áreas mais claras e áreas mais escuras, né? Aqui no topo sempre eu vou deixar o tom um pouquinho mais escuro, tá? Dando para ver, pessoal, deu uma focada aqui agora, Lídia. Daqui a pouco o retorno sai aqui, né? É. Ana Maria GB, essa tela também é 1 metro? Não, Ana Maria. Ela é? Essa tela que nós estamos pintando aqui é... Quanto que é? 60 por 80. 60 por 80, né? Uhum. 60? 60 por 80. Desculpa perguntar, professor, que ultimamente a minha memória... Eu falo alguma coisa que tem a pouco falou, eu não consigo lembrar. Não sei o que está acontecendo, minha mente não está gravando as coisas. Ainda bem que tem a Rita para me ajudar. Obrigada, tá, Rita. 60 por 80, agora eu coloquei.
maravilhosos. Mas eu tô com esse defeitinho na memória. Muito bem, eu vou para esse outro lado aqui também, aproveitando os áreas de sombra dessa montanha. Aqui eu tenho os valores mais altos nas partes de iluminação e os mais escuros, puxando os nossos violetas, azul, nosso vermelho, dessaturando com ocre e ajustando com um pouquinho do preto cromático. Deixando ela com um aspecto mais azulado, vou misturando um pouquinho dos azuis aqui, tá? Cuidado com o azul fítalo, vamos mais para o azul ultramar. Volto com o vermelho, volto com o azul. Vou misturar uma maior quantidade aqui, ó. Puxo mais do azul ainda aqui nessa mistura, tá? E vou dessaturando com um pouquinho de branco, ó. Então tem os cinzas cromáticos aqui, tá? Lembrando que é uma primeira camada, depois a gente vai ajustar isso aqui. Temos ajuste aqui ainda, tá? A gente vai colocar um pouquinho do ocre. O lado esquerdo é bem acentuado, né, nas sombras. Eu venho com os valores mais baixos para depois a gente trabalhar alguns valores mais altos. Tá? Bom, eu tenho essa parte aqui também, os valores mais baixos. Então eu vou encontrando os valores mais baixos aqui, ó. Então eu vou colocando a pincelada, tá? Lembrando que é bom com a pintura bem marcadinha, tá? Você consegue trabalhar com ela com mais segurança, ou seja, bem com risco bem marcado, né? Quando você não tem um risco muito bem preparado, você pode ter problemas. Ok, Lídia? Ok, professor. O pessoal tá caladinho demais hoje, Lídia. Prestando atenção na live, professor. Com certeza. Comendo uma pipoquinha, vendo na, no YouTube, na televisão de plasma, Lídia, é isso? Isso. Bom demais, né, professor? Aqui eu tenho as áreas de sombra, ó, e aqui eu tenho a área de iluminação, tá? Ó. Luz e sombra, então vamos lá. Vamos colocar o nosso mídio mais, um pouquinho do nosso mídio aqui. Vamos acelerar o processo aqui, ó. Vamos lá, vamos trabalhar isso aqui. Vamos colocando aqui essas áreas de sombra, vamos marcando essas áreas de sombra aqui também. Um pouquinho do violeta, um pouquinho do azul, violeta, um pouquinho do ocre. Marcando as áreas mais baixas. Aqui também eu tenho os valores mais baixos um pouquinho, ó, nessa parte aqui. Tá dando pra pegar aqui ainda, né? Acho que tá. Tá sim. Tem áreas baixas aqui também. Vou entrando com elas um pouquinho aqui, ó. Só um pouquinho na ponta. Ela vai. Aqui a gente vai trabalhar um processo de nuvens aqui ainda. Vamos lá. A Livana colocou a hashtag animada aqui, já subiu com a hashtag, né, Livana? Muito bom, né? Essa aluna aí super animada. E a Alzira, são muitos detalhes, professor. Alzira. Vamos para os valores mais altos agora. Vou começar a iluminar um pouco agora, tá? Sim, Alzira, são detalhes, mas que a gente tem uma sequência de etapas para trabalhar. Então,
Isso aqui é importante, você seguir na sequência, não tem problema, tá? É possível. Depois você compreender totalmente as misturas, o que se deve fazer, aí você só acelera o processo. Margarida aí, né? Eu acho que a Margarida que tá com a gente, acho que é nossa aluna, professor, se não me engano. É da mentoria, né? Ela falou assim, tão maravilhosa essa paisagem divina, assistindo e fazendo janta. Maravilha, hein? Tudo bem, que legal, né? Obrigado pelo carinho, tá, Margarida? Obrigadinha aí, preparando o jantar. Muito bem, é isso aí. Ó, vamos lá, vou para os tons mais claros aqui também. Um abraço, Margarida. Ó, lembra que aqui na parte de iluminação eu não posso colocar os tons muito, muito claro. A gente vai trabalhar parte de fundo, tá? Mas, porém, a gente precisa trabalhar uma base primeiro. Não muito escura, não muito clara, né? E depois trabalhar uma base mais clara posteriormente, tá? Então aqui eu preciso rapidamente fazer essa camada e encontrando as áreas baixas e altas, médias, com pinceladas previamente prontas, acabadas, ainda não acabadas. Mas previamente, tá? Nosso azul, nosso violeta, nosso ocre um pouquinho, dessaturando e neutralizando a tonalidade, né? Vamos para os tons mais claros aqui, encontrando as áreas, vou pincelando aleatoriamente, ó. Aqui eu vou ter um paredão nessas montanhas aqui, praticamente, ó. E aqui eu vou começar por tons mais de iluminação nessas áreas. Mas aqui ainda tem tons mais escuros também, né? Deixa eu ver se tá dando pra pegar. Ah, tá pegando aqui ainda, né? É, tá pegando. Esse pedaço aí do meio tá pegando tudo. Vamos puxando um pouquinho do preto, nosso violeta. Do ocre. Vamos começar a dar algumas tonalidades com um processo mais esverdeado um pouquinho aqui. Vou descendo aqui, ó. Essas tonalidades. Aqui eu vou também aproveitando, dando algumas mescladas, ó. Alguns tons mais quase que meio esverdeado um pouquinho na mistura, tá? Vou entrar para algumas partes de sombra que nós temos aqui entre as montanhas. Eu vou praticamente riscando essas partes de sombra, tá vendo? Vou deixando alguns vãozinhos de sombra e alguns vãozinhos de iluminação, tá? Na nossa montanha. E descendo nesse sentido aqui de pincelada, tá bom? Professor, hoje estamos com duas Rita na live, estamos com duas Margarida. Que legal! Que legal, Lidia. A Margarida Agostinha, que tá fazendo janta, assistindo a live, né? E a Margarida Almeida, que eu acho que ela que é da mentoria, que ela colocou que não é... Essa não é da mentoria, né? Ela colocou aqui. Mas tá admirando também. Então, a Margarida Almeida, acho que faz mentoria com a gente. Hashtag curiosa, ela colocou aqui. Muito bem. Temos aí... Que legal. Duas Margarida, duas Rita. Muito bom. Um pouquinho do vermelho, um pouquinho do ocre. Nós temos um tom de laranja. Eu vou dessaturar esse laranja com branco. Uma luz um pouco mais quente aqui, ó. Nessa parte aqui, tá? Legal, Lid. Muito bem. Ó, perceba que as pinceladas são cruzadas, tá? Trabalhando com um pincel um pouco mais gasto aqui. A gente vai preenchendo justamente as áreas.
pouquinho mais o branco aqui, tá? Aqui eu vou começar a entrar com um tom de iluminação aqui, ó. Essa partezinha aqui. Muito bem. Então temos as passagens, dando pinceladas verticais, mesclando um pouco essas passagens, que nós temos sombra, temos luz. Então é uma montanha bastante trabalhada, tá? Então a gente vai trabalhar bem essa montanha aqui. E você verá o resultado final. Ó, trabalhando um pouco a suavização entre as áreas, tá? Ó. Vou pincelando. Vou começar a iluminar aqui novamente agora. Entrando com as áreas mais de iluminação. Vindo para os tons azulados. Fazendo as partes de iluminação. Aqui eu vou ter algumas áreas de sombra, que a nuvem vai estar fazendo um pouco de sombra aqui, ó, nessa parte. Então eu vou estar colocando os tons mais de violeta. Nessas áreas aqui. Essas áreas aqui onde eu estou marcando, é as áreas que vai ter sombra de uma nuvem. Então aqui eu vou previamente preenchendo bem essa área aqui. Estão produzindo nossos violetas, tá? Então, ó, violeta, um pouquinho só do amarelo. Vou preenchendo esses vão aqui, ó. Ó. Então a camada de tinta é fina, tá? Uma camada fina de tinta. Nada de muita empastamento, nada de empastamento, tá? Usando as complementares para trabalhar os neutros aqui. Aqui eu vou entrar com algumas áreas mais baixas também, ó, nessa parte de baixo aqui. Então vamos usando aqui um pouquinho do violeta. Usando um pouquinho do ocre, tá? Dessaturando meu violeta. E vou trabalhar as áreas mais baixas aqui. Eu vou trabalhar nas áreas mais baixas também, nessa parte aqui, ó. Com os violetas, tá? Ó. Puxando o nosso violeta com um pouquinho do ocre. Um pouquinho mais do ocre. Vamos para as áreas baixas aqui. Aqui também vou dar alguma reforçada. Nessas áreas. A Alzira pergunta se esta aula amanhã continua, Lídia. Amanhã não, tá, Alzira? Realmente a gente dá continuidade na próxima aula, que será sábado que vem, né, professora? É isso? Exatamente. Sábado que vem estaremos dando continuidade, tá, Alzira? Exatamente, Alzira. Ó, vamos com os tons veláceos aqui. Nossos veláceos dessaturados. Vamos puxar ele para cá um pouquinho. Puxando um pouco mais do azul. Dando uma leve dessaturada com branco. Aqui eu vou começar a jogar tonalidades mais acinzentadas, mais claras. Então eu vou começar a jogar o branco aqui, ó. Um pouquinho do branco. Vou puxar os tons mais cinzas aqui, tá?
Vamos trabalhar o branco aqui. Um pouquinho somente do amarelo. Com muito cuidado. E vou criando uma parte clara aqui, tá? Eu vou pincelando, ó. Então eu tô dando pinceladas bem rápidas, movimentando circularmente, tá? Ó. Fazendo um micro... micro passagem ali também, passagens tonais aqui. Essas áreas serão mais claras. Só que eu vou descendo ainda um pouquinho dessas tonalidades mais claras aqui embaixo. Indo com um pouquinho do azul, ó. Um pouquinho somente mais de azul aqui. E já tá vendo, deixa eu ver, tá dando pra ver ali, né? Ainda assim, mas se você for um pouco mais pra lá, talvez não veja, né? Até aí sim. Tudo bem. É, agora aí se você puxar mais um pouquinho, já não dá pra ver não, professor. Tudo bem. E agora aqui eu vou pros tons mais claros aqui, ó. Porque essa montanha ela vai ser coberta de nuvens, então aqui eu estou fazendo uma base, tá? Primeiramente, meio acinzentada, que depois a nuvem vai estar trabalhando aqui em cima. A gente vai trabalhar nuvens aqui. Tá bom? Vou colocar os valores mais quentes agora. Com os laranjas mais quentes aqui. Vou jogando aqui, ó, um pouquinho dos amarelos. Trabalhar aqui áreas mais iluminadas agora, que são partes de terra que nós temos na montanha. Nós temos essas partes mais iluminadas aqui, tá? Eu vou dar uma leve passagem tonal entre as áreas, tá? Pincelando o pincel entre as áreas de sombra e claridade, a gente vai fazer uma junção, tá? Vai fazendo uma junção aqui, ó. Então a gente coloca as áreas de sombra, coloca as áreas de iluminação e faz as passagens entre elas, pincelando, colocando os meios tons. Então é o que nós precisamos trabalhar. Então, sempre nessa sequência, né? Bom, vamos lá. Vamos ver a resolução aí, né, Lidia? Parece que tá um pouquinho meio sem resolução, não? É porque eu aumentei a tela, né? Mesmo assim, será que... Pode aumentar. Ó, aqui eu vou deixando uma leve passagem tonal também. Ó, vou pincelando para a direita, para a esquerda. Vou fazendo movimentos aleatórios aqui entre as áreas, tá? Só que não vou pincelando muito. Vou deixando levemente marcado, tá? Aqui eu também vou fazer uma leve passagem aqui. Eu vou ter uma parte de sombra aqui também, ó. Vamos lá, deixa eu marcar um pouco. Com nossos veláceos aqui, ó. Algumas áreas de sombras e já vou suavizando também, ó. Algumas áreas de sombra e já vou suavizando. Vou marcando algumas áreas de sombra e já vou dando uma leve suavização. Então vou fazendo marquinhas que são sombras e vai entrando na parte da montanha, né? Tudo bem. Vamos lá. Comentários, Lídia? Não, professor, já li todos. A Lídia está esperta. Só a Alzira aqui agradecendo, né? Pela pergunta da aula, né? Tudo bem. Seguinte, eu vou fazer o seguinte, ó. Puxar um papel aqui. Limpar um pouquinho meu pincel, tá? E vamos trabalhar um pouquinho do claro, do branco que vai ser jogado ali, tá? Então aqui eu vou ter uma tonalidade mais clara. Então eu venho com os tons com branco levemente, com os tons mais quentes, levemente, tá? Aqui eu vou ter uma área que eu vou ter nuvens aqui, tá bom? E essas nuvens irão se desfazer aqui, ó. Só que lembrando que eu vou trabalhar uma segunda camada aqui, tá? Vou fazer o nosso laranja.
tá? Um pouquinho do nosso laranja aqui, trabalhando com o branco, ó. Um pouquinho, dando uma esquentada aqui. E vou jogar as partes claras aqui, ó. Nessas áreas. Então eu vou começar a criar já essa parte iluminada, ó, fazendo uma leve suavização entre as áreas aqui. Algum contrastezinho que eu vou começar a trabalhar ali, tá, ó. Claro que eu tô trabalhando uma primeira camada. Lembrando que a gente vai trabalhar camadas nesse trabalho, tá? Você vai ver esse processo aí. Então aqui eu vou pincelando, ó, vou deixando a tinta, tá bom? Aqui eu vou só fazer uma prévia, tá? Do que será. Porque na verdade, se eu trabalhar muito branco aqui agora, ele vai demorar a secar. Então ele vai demorar a secar, eu teria que trabalhar outros dias isso aqui. Então eu vou dar uma prévia com esse branco, procurar não colocar muito, né? Vamos lá, deixa eu ver se eu consigo trabalhar uma abertura aqui maior aqui. Muito bem. Tá, deixar um pouco mais longe para que você veja o que será trabalhado aqui, tá bom? Aqui a gente vai trabalhar então as partes mais claras, né? Vou fazer um processo de branco mais, só que não branco puro, tá? Ó, nessa parte aqui. Eu vou ter o branco com esse tom de violeta mais acinzentado. Dá uma leve molhadinha no nosso medium. Só com o medium mais, uma camada mais magra, tá? E aqui eu vou trabalhar esses tons acinzentados, ó. Com muito cuidado aqui, ó. Será os tons acinzentados. No caso, eu vou trabalhar com o pincel maior aqui, tá? Vamos usar o pincel maior, que é o 16, tá? Lembra de pincel macio. Para esses detalhes é necessário um pincel macio, né? Então, nós temos aqui o nosso violeta. Um pouquinho acinzentado, usando nossos pretos, tá? Ó. Aqui, como já está molhado, eu vou trabalhar um pouco a pincelada circular, para já ir projetando as sombras das nossas nuvens, tá? Vamos lá, eu posso pegar também o violeta, um pouquinho do ocre, ó, e trabalhar os nossos neutros usando os complementares aqui, né? Azul, vermelho, um pouquinho do ocre. Já tenho meu tom acinzentado para as áreas de sombra das nuvens, tá? Aqui eu vou pincelando aleatoriamente, ó, preenchendo algumas partes mais acinzentadas aqui, ó. Onde ela vai começar a trabalhar a sombra das nuvens, né? Eu vou marcando já aqui. Violeta, ou seja, azul, vermelho. Vou trabalhando com ocre aqui, tá? Ó. As pinceladas são várias, tá? Ó, vários sentidos da pincelada, perceba, tá? Então, eu tô acelerando o processo aqui para que a gente consiga ter resultados mais rápidos aqui, tá bom? Aqui eu vou começar a entrar com nuvens aqui, com tons mais claros aqui também, tá? Então perceba que aqui eu vou começar a sumir com essa montanha aqui, tá? Antes disso eu vou trabalhar essas mesmas tonalidades aqui embaixo, ó. Eu vou descendo até aqui embaixo, deixa eu ver aqui. Aí vamos marcando aqui, ó.
Muito bem. Vou trabalhar com ela sumindo aqui nessa parte. Vamos para os violetas aqui novamente. Então, violeta aqui é a cartada, né? É a nossa base praticamente. Vamos descendo aqui, ó. Desaturando um pouquinho, pinceladas um pouquinho vertical, quase que inclinada aqui. Vou marcar algumas áreas de sombra que nós temos aqui. Violeta. Saturando com um pouquinho do ocre. Mais o violeta, mais o azul. Então vou equilibrando a temperatura dele aqui, né? Deixando mais quente ou mais frio. E vamos desaturando com o branco aqui e pegando um pouquinho mais do azul, né? Aquecendo, agora deixando um pouco mais frio. Nessa parte aqui, ó, e vai vendo as pinceladas, tá? Ó. Miguel está nos gritos, Lídia. Tá gritando, professor. Hoje tá agitado. Miguel, Miguel vai derrubar a casa, Lídia, não acredito. Quero muito agradecer o pessoal que tá com a gente pela primeira vez. Tem um pessoal pela primeira vez aí, né, Lídia? Seja muito, muito, muito bem-vinda e todos vocês que estão a primeira vez na live conosco assistindo, né? Aí tô mandando um beijinho pro Miguel. Miguel apareceu aqui na live, aqui a voz dele. Grande Miguel. Bom, trabalhar nas bases, nós trabalhamos essas bases, tá? Agora a gente vai trabalhar nuvens. A Ivone aqui tá falando que está lindo, deu para entender, né? Mais sobre luz e sombra e valor tonal. Até aqui eu entendi. Ela vai sair, tá? Para você poder assistir, né? Dando uma boa noite aqui, abençoada de domingo. Uma boa noite abençoada, né? E um bom domingo, acho que é isso que eu quis dizer. Um abraço, Calor Ivana, obrigado pelo seu carinho, tá? Uma boa noite de descanso pra você, um domingo maravilhoso amanhã, tá? Feliz você estar na live com a gente aqui, né? Muito bom. Laura Ivânia. Sim, sim, grande abraço a Laura Ivânia aí. A Denise que viu a foto do Miguelzinho, ele é lindo, obrigado, Denise, tá? Pelo carinho aí. Miguelzinho, ele é... tem energia de sobra, Denise. Nem imagino quanto. Miguel, demais. Nossa, caçulinha aí. Vamos lá, aqui eu vou colocando branco aqui, pessoal. Ele vai entrando com a área de nuvens aqui, ó. E vai se desfazendo aqui, ó. Então, vou criando umas passagens tonais aqui. Entre essas áreas, tá? Pode falar. Não, só ia falar com o branco mais aquecido aqui, tá? Um pouquinho mais quente só. Pessoal, você que tá aí na live aí, tá? Que ainda não é inscrito no canal, se inscreva aí no canal, nos apoia aí, né? Ativa o sininho das notificações pra avisar da live, né? Assim que nós começarmos, né? Você ser notificado. E a gente agradece aí o carinho de vocês, tá? Vocês que já se inscreveram, muito obrigado aí. Só agradecer. Sim, Lídia.
falei, se inscreve, se inscreva, né? Acho que eu falei inscreva. Será que você falou certo, gente? Não sei, mas é se inscreva. Aqui nós temos nuvens aqui, ó. Elas vão... Eu vou brevemente colocá-las aqui, tá? A gente começa a despontar a parte de cima, deitando o pincel, essas nuvens aqui. Suavizando, ó. Colocando um pouco mais o branco nessa temperatura, um pouquinho mais quente, como laranja aqui, ó. Então perceba que eu não estou trabalhando branco, branco aqui, tá? A luz ela vem do lado direito, então aqui eu vou começar a dar movimento circular ao lado direito. É, trabalhando a iluminação dessas nuvens. Claro que essas nuvens aqui, elas não irão ser finalizadas aqui nesta aula, porque elas terão uma segunda camada. Mas previamente eu estou trabalhando a sua estrutura aqui. E dando movimento circular, fazendo as áreas iluminadas ao topo e ao lado direito, tá? E... mexendo na sua temperatura, deixando ela mais quente. Não branco puro, tá? Suavizando. Suavizando, principalmente as áreas de contorno aqui, né? Aqui a gente vai entrar com elas aqui, então, mas isso será depois, né? Ela vai começar a entrar também, bagunçar um pouco aqui, ó. Eu vou com a ponta do pincel dando uma alternada, dando uma espalhadinha, tá? Começo a dar movimento nela, começo a aparentar esse esfumaçado aqui na montanha. Nuvens já, professor. Pelo menos a fumaça dela, né? E agora a gente vai trabalhar um pouco de iluminação aqui agora. Essa luz. Essas montanhas aqui ainda. Eu vou começar a colocar a luz nelas aqui ainda. E a luz tá sendo nossa. A luz, ó. A hora tá sendo nossas inimigas hoje. É, né, Lidia? Estou com o pincel número 10, eu vou começar a ajustar áreas iluminadas agora, dando pinceladas, e começar a trabalhar as iluminações aqui entre essas montanhas, tá? Ó. Então vou dar pinceladas alternadas e fazendo um esfumaçado aqui nelas, tá bom? Nessas pinceladinhas. São as pinceladas gostosas essas aqui. A gente vai colocando... as pinceladas e vai puxando, isso aqui é muito legal. Essas partes de iluminação é a hora que a gente fica ansioso para fazer logo, né? Você vai colocando a luz e ela vai criando volume, né? Só que eu vou tomar um cuidado, porque eu tenho uma sombra aqui que eu vou projetar dessa nuvem que vai estar entrando aqui para cima da montanha. Então eu vou preservar um pouco essa parte de sombra e vou com o cantinho do pincel, ó, trabalhando essas partes de movimento da nossa iluminação das montanhas. Então eu vou trabalhando as pinceladinhas e vou puxando, ó, alternada, tá? Vou trabalhando luz, vou trabalhando, marcando as áreas de luz, ó, vou quase que ainda, vou preenchendo um pouco mais as luzes mais altas, né? Depois a gente vem com os highlights aqui, trabalhando as luzes mais altas, né?
Aqui também eu ainda vou colocando, ó. Essas luzes, ó. Você vê que eu tô pincelando e tô oscilando a pincelada. Então a gente vai marcando, tá? A Terezinha falou, já tem um som do grilo na live, tem mesmo. Meu Deus, Lídia, é verdade. Tem um grilo cantor aqui na live hoje. Tô percebendo, é verdade. Tem sim, Terezinha, tem um grilo que tá aparecendo aqui, incrível. Só os bichos querem fazer parte do nosso, da nossa live. Agora vai achar onde tá esse bicho, Lídia. Tá criculando aqui. É difícil encontrá-lo, né, professor? Então, pessoal, ao som do grilo, vamos trabalhando as partes de luz. Fazendo o fundo aí do som, né? Enquanto eles vão entoando, nós vamos entoando na pincelada. A Rita disse que a internet dela está caindo muito, né? Hoje a internet da Rita não está colaborando também, né? Aqui, para mim, graças a Deus, está ok. Não é aqui dessa vez, né? Mas, Rita, é. Quando a internet está caindo, não tem jeito. Pode ser um sinal, né? Será que no caso... Eu ia falar pra você sair e entrar de novo, ver se melhora, se estabiliza, né? Exatamente. Ó, aqui eu vou dando pinceladas, suavizando um pouquinho, marcando alguns pontos de luz. Aqui eu tenho um paredão aqui, ó. Então eu vou ter que suavizar isso aqui, ó, nessa parte, tá? Fazendo uma passagem. Bom. Tudo bem, já acho o bendito grilo. parece que ele caiu. Ele parou. Parou, ó. Quem percebeu que eu ia atrás dele? Percebeu, eu acho que percebeu. Percebeu, esperto ele. Terezinha disse que é a música de fundo, professor. Terezinha, esse grilo é inteligente. Eu ia procurar ele, parou. Eu levantei, ele parou de cantar. Só eu, é verdade. Eu vou dar uma leve suavizada entre essas pinceladas que eu trabalhei aqui agora. Ó. Vou dando uma leve pinceladinha e vou bagunçando um pouquinho elas, tá? Ó. Com a pincelada sutil por cima. Tá? Com muito cuidado, tá? Para não estragar o que a gente já trabalhou, né? E vou remarcando. Tá? Então é um processo devagar e de construção. Ó, perceba que eu vou colocando iluminação. Então eu tenho primeiramente uma base, né? A gente trabalhou aqui agora. Fizemos uma base de fundo. Trabalhamos a parte de sombra e a parte de luz. E vamos reforçando a parte de luz agora, colocando as luzes mais altas aí, né? Estamos trabalhando iluminação mais alta. Perceba, as pinceladas vão ondulando, tá? Então a montanha ela tem uma variação, não, ela não é reta, ela não é lisa. Então ela tem muita ondulação, muita pedra, tá? Então por isso ela tem esse trabalhado. Então você percebe muita luz, muita sombra. Então temos um trabalhado nessas montanhas. Tá? Que eu posso trabalhar com o pincel número 10 aqui agora, ó, colocando essa iluminação, que não é branco, tá? Então, de acordo com aqui, por exemplo, eu tenho luzes mais quentes, com laranjas, eu vou puxar aqui um pouco mais, ó. Laranja. Só que eu vou dessaturando ele com branco. Nosso laranja. Entrando com algumas áreas mais de iluminação aqui embaixo. Na parte da terra, né? Temos uma parte de terra, só que eu vou pincelando, ó, em todos os sentidos, tá? E vou descendo, fazendo esse laranja aqui, ó. Eu até vou colocar o tom mais laranjado ainda. Essa parte da terra aqui, ó. E vou suavizando no contorno, ó. Suavizando, dando aquela pincelada e dando aquela bagunçadinha, tá? Ó. Isso vai dando aquela junção entre a iluminação... Tá? Vou puxando, então eu vou suavizando, ó, vou dando aquela pinceladinha por cima. Porque isso aqui, na verdade, eu vou
fazendo uma fusão das áreas, né? Para não deixar muito marcado. Ó, vou pincelando, dando alguns cortes e alternando. Vou mexendo essa pincelada, tá? Então aqui são muitas pinceladas aleatórias para se trabalhar o detalhe da nossa montanha. Ó, eu deito o pincel, vou marcando, vou variando, ó. Então eu tenho uma variação entre luz e sombra. Vou dando uma pinceladinha, suavizando, ó, por cima, bem levemente, ó. Quebrando um pouquinho. Lembrando que essa montanha, ela tá um pouco distante, ela não pode estar muito detalhada. Então eu vou precisar, sim, dar esse aspecto mais claro. Só que na veladura que eu for trabalhar aqui, ela vai começar a desfocar mais ainda. Ela vai começar a entrar para áreas mais perspectiva, né? Deixando ela mais clara em algumas áreas, mais longe com as pinceladas que vamos trabalhar. Mais iluminação aqui, ó, em algumas partes do topo direito. Então, se eu tenho luz aqui, ela vai batendo na ponta em algumas áreas aqui, ó. Dessa ponta tem a sombra e tem a luz. Aqui eu tenho também iluminação nessas partes, porém a iluminação aqui, ó, esses vãozinhos são muito imperceptíveis, né, ó. Só que eu tenho eles com o valor mais baixo, né? Então, na minha montanha, nessa parte da sombra, ela também tem essas marcaçãozinhas, tá? Das pedras dela, ó. Eu vou puxando ela para baixo, vertical, inclinado, vou inclinando as pinceladas e elas vão deixando mais, ó, até mais quente um pouquinho aqui, ó. Só que a luz que tem aqui nessa parte não é tão intensa, tá? Vou dar um beijo pra Deni aqui. Deni, um beijo pra você, tá? Ela vai sair também com a maternidade assistir. Beijo pra você, uma boa noite. Feliz de ter entrado na live com a gente. Um bom domingo pra você, tá? Também. E um bom descanso. Um abração, tá? Obrigada pelo carinho. Muito bem, Deni. Que bom, Deni, tá aí com a gente. Quem está aí animado, Lígia, já manda uma hashtag aí. Firmes até o final. É, lembrando que a gente vai, daqui a pouco a gente vai, como estamos quase concluindo essa primeira etapa, tá, pessoal? Depois a gente vai, claro que a gente não vai conseguir trabalhar toda a tela hoje, né? Já são 21 horas e 21. Ah, que legal, 21 e 21. Muito bem, Lígia. Quantas pessoas temos aí? 40 pessoas, professor. Bem, pessoal, 40 pessoas aí com a gente. 21 e 21. Muito bom, tem uma galera aí empenhadas. Firme e forte. Parabéns para vocês que tá aí firme e forte. A hashtag aí, firme e forte. Então, Lidia, monta uma hashtag aí. Fortes até o final. A Nayuma colocou a hashtag atenta, né? Vamos lá, subam as hashtags. Tudo bom, Nayuma? Cuidadinha lá, né? Nayuma. Tudo bem, legal. Tudo bem, Lidia. Agora a gente vai colocando as partes de luz aqui ainda um pouco mais intensas. E quando se trabalha iluminação, pessoal, é importante trabalhar com um pincel menor agora para detalhar melhor, né? Existem pinceladas que é trabalhado com esses detalhes com um pincel zero, né? Em algumas áreas. Existem áreas que é necessário usar pincel zero. Deixa eu começar a iluminar um pouco mais.
E que lembra, as pinceladas precisam ser alternadas e não definidas, não muito puxada no sentido somente, tá? Aqui a gente precisa ter um certo cuidado. Então aqui eu vou só remarcando um pouquinho a parte de iluminação. Aqui também eu vou remarcando, ó, pincelado. E vou suavizando praticamente ela para baixo. Aqui eu vou remarcando a luz também. Em alguns pontos eu vou puxando a pincelada, eu vou puxando para a direita, tá? Vou pegando aqui a iluminação mais quente, vou entrando aqui para baixo, vou suavizando um pouquinho, ó, porque aqui a gente vai ter a sombra da nuvem, como eu falei, temos uma nuvem aqui e ela vai se desfazendo aqui para dentro, ó. Então eu vou suavizar essa pincelada, ó, com o pincel, tá? Ó, bem sutilmente aqui. Subiram as hashtags aqui, né? Terezinha, hashtag firme e forte até o final. Edivaldo, hashtag estamos juntos, professor. Margarida aí, hashtag firme e atenta. Margarida Almeida, né? Margarida. E a Marília, estamos, está linda as montanhas. Então subiram as hashtags aí, né? Muito bom, pessoal aí, né? Marília está aí com a gente? Sim. A Luciana também colocou aqui hashtag ligadinha. Legal. Depois desses pontos de iluminação, que ótimo, a gente vai ter só alguns toques de sombra também. Então, ao mesmo tempo que a gente coloca a luz, a gente vai detalhar um pouco mais a sombra também, ó, em alguns pontozinhos aqui. Usando aqui o pincelzinho número 2, tá? Número 4. Tudo bem, Lidia, então? Isso aí, não, né? Estamos só. Não, professor, imagina. A Danita colocou aqui, hashtag bem atenta, essa tela vai ficar muito linda. Ela faz o meu estilo. Um dia eu vou tentar fazer uma releitura. Muito bem, Danita, né? Marília tá caindo de sono, Marília. Tá cansada, Marília aí, né? Marília. Já estamos aí a 9h25 da noite. Vamos já, daqui a pouco vamos encerrar a live, tá, pessoal? Não vamos estender muito mais não. Muito bem. Tá com sono e tá ligadinha, Marília, aqui, né? Obrigada pelo carinho, né? Só, parabéns, Marília. Tudo bem. Essa parte aqui, essa montanha, ela vai estar num plano um pouco mais distante entre essa outra aqui, tá? Eu vou até tentar dar uma afastada, Lidia. Vamos lá, vamos tentar afastar um pouquinho aqui. Para que vocês vejam, tá vendo? Ó? Então a gente percebe que ela vai estar um pouquinho mais distante. Depois da segunda etapa, tá? Então a gente vai trabalhar essa primeira etapa aqui, depois vamos trabalhar essa outra aqui das montanhas, vegetações, na outra aula, e vamos trabalhar um pouco de esfumaçado aqui nessa montanha na outra aula também. E a gente vai trabalhar a parte de nuvens subindo aqui ainda, tá? Então a gente tem um longo processo aí pela frente nessa pintura, tá? A gente vai fazer ela em algumas aulas. Então é uma tela grande, é uma tela 60x80, maior do que eu costumo estar trabalhando. Então por ser uma tela maior, a gente exige um pouco mais de detalhe, um pouco mais de trabalho, tá? Então a gente vai um processo um pouco mais demorado, mas também o resultado vai ser incrível. Depois do final, vocês verão como ficará a nossa paisagem com as montanhas e essas nuvens subindo aqui com uma espécie de veladura, que ainda só está no começo, é só o começo aqui, tá? Ok, Lidia? Vamos lá. Bom, vou tentar afastar aqui, não sei se eu vou conseguir, tá, pessoal? Pera aí. Não sei se tenho zoom. Lidia, comentários, alguma coisa? Deixa eu ver aqui. A Maria dá umas risadas aqui, né? A Lúcia, eu tô com dor de cabeça, mas firme aqui, kkk. Olha só, Luciana tá. Luciana, né, tá ligadinha com dor de cabeça e tá com a gente. Pessoal, sem palavras, obrigado pelo carinho de todos vocês aí, né? Que tá sempre firme e forte, né?
Mesmo com dor, tá aqui ligadinho, né, Luciana? Bom demais. Denise, até contemplando a beleza das montanhas. Denise Neves aí na saluna aí também. Filme forte. Denise, Luciana e todos aí, né? Marília vai arrasar. Muito bom. Você é mil, João. Bora lá, Marília, que bom. Terezinha, lindas montanhas, Aldenita, tenho certeza disso, vai ficar uma obra de arte. Tá aí, obrigado pelo carinho, Terezinha, Aldenita. Ulisses, também, obrigado pelo seu carinho, parabéns, João Rodrigo, um show de aula de como pintar montanha rochosa, né? Obrigado pelo carinho, sempre, né, Ulisses aí com a gente. Adriana, lindo trabalho, amei, obrigado, Adriana, pelo carinho também. E a Rita, sempre arrasando, tá aí, obrigado, Rita. Professor, vamos finalizar por hoje, professor? Tudo bem. Pessoal, eu quero muito, muito agradecer vocês que estiveram até agora com a gente na aula, tá? Espero que você tenha curtido, espero que você tenha aproveitado esse momento desse trabalho, essa parte, essa etapa. E você vai poder acompanhar nas aulas de sábado aqui o processo dessa pintura, tá? A gente vai estar fazendo em algumas aulas e será uma tela incrível aí para que vocês possam ver o que você pode aprender com esse processo, tá? Com as misturas de cores, com a paleta extremamente reduzida aí, e o que você pode fazer, tá? Com essas tonalidades, com as misturas, e desenvolvendo aí aquilo que você tem dificuldade. Tá? Então, quero muito agradecer a cada um por estar com a gente até agora e aprendendo aí juntos, né? Muito feliz, vocês são sensacionais. Muito bom, né? Queríamos nós estar aí dando continuidade nessa tela e até antes de sábado, mas nós temos lives, né, sem ser aqui, live no Facebook, live com nossos alunos, né? Então, nossa semana ela é bem agitada, né? Muito agitada, muito agitada. Muito agitada. Mas espero todos vocês no sábado que vem aqui, tá bom? A partir das 19 horas entramos aqui novamente na live para darmos continuidade a essa tela. Muito obrigado pelo carinho de vocês que ficaram aí até agora conosco, obrigado pelos seus likes, compartilhamentos, tá? Palavra e gratidão, tá? Um beijão para todos vocês, um domingo abençoadíssimo, tá? Em família e de descanso para vocês. Fiquem todos com Deus. Um beijo e até a próxima. Espero vocês. Isso aí, pessoal. Ficam com Deus aí. Estaremos semana que vem no Facebook aí também. Antes de sábado, estaremos com algumas lives aí no Facebook. Na sexta, às 4 horas, tá bom? 16 horas, Brasília. Grande abraço. Fiquem com muita paz, muita saúde. Que Deus venha estar abençoando vocês grandemente aí, tá bom? Muita paz, saúde, muito obrigado a todos vocês. Um grande abraço, tchau, tchau.